Declaração né, atou se porta-voz Organização Resistência Fitun Municipal Leu, a foi enrona informação na BHTTN, na Imorimos, a nessa membro Organização Resistência Fitun. Felipe Madeira declara Organização Resistência Fitun Municipal Leu, la reconhece na Imori, a nessa membro Fitun, tamane la bele politija Organização Fitun Nian, e a programa Partido Nian. Ami Organização Fitun Municipal Leu, acompanha a situação política atual sobre José dos Santos Bucar, nebe halo polêmico político Holia Fuan, na sala Kudi contra comandante supremo. Tambane, ami organização fito, município Aileu, la meta José dos Santos, nia atitude no política, ne. Tambane, ami organização fito, Aileu fo apelo ba José dos Santos Bucar, atu sukat liafuan, kolia iha falko politik. Ami fitun municipio Aileu, husuba, José dos Santos Bucar, atu justifica ninia caridade e humanitari ajuda ba momento libertação nacional iha tempo passado. Honune, ba seração fon sira no povo bele hatene. Tamba caso ne, sai polêmica iha povo nia led no público. Hoje ami fito na Aileu, ami la reconhece senhor José dos Santos Bucar. Ami hatene iha ne, ami mambot saudoso Armando da Silva, Fernando Souza, Carmelita, de Jesus, iha ne makasimo ordem hoje comando da luta. Hoje o mambo de Kerala Sanana Guzmão ia tempo, 1990. E nem o fundador fito. Mas José Naimuri, ami lá tem. Nia serviço ia nebe. Ami lá tem nia. Declaração nebe, nia halo, nia armeira, nem bosso, nem inventa. Organização Resistência Fitun Municipal Leu, Husuba Naimuri, atu halo declaração ba público, kono ba posição ne. Jimmy Fernandes, ZMN.